Bom dia, pessoal. Meu nome é Haroldo. Tô aqui na oficina Carro Mecânica Automotiva. Tô fazendo manutenção dessa Paraty. No primeiro vídeo eu tinha comentado que a junta do coletor de admissão estava ao contrário. Tirei ela fora. Vai ser trocada também a junta do coletor, que ela é individual, não é uma junta só. Vou trocar esses... me fugiu a mente agora. Esse selo do bloco do motor que tá vazando água. Aí para mim retirar a bomba de água eu tinha comentado. Eu só consigo mostrar para vocês aqui. Aqui. Onde tá vazando a água nela. Aqui, ó. Por aqui que tá vazando água. Ela tá com jogo e não é velha, essa bomba ela é nova. Mas para isso tem que arrancar tudo isso fora. Toda a parte de correia, capa, para mim poder ter acesso à bomba. Porque um parafuso dela fica atrás da polia que toca o distribuidor. Aí antes de tudo eu vou deixar já ele no ponto. Fica mais fácil depois para manusear. Vocês podem ver que uma parte da bomba ela fica atrás da capa. E justamente atrás dessa polia aqui. Então tem que tirar a correia, tirar essa polia para mim poder trocar a bomba de água desse carro. Aí tem que tirar o para-choque também para facilitar o serviço. Aí vai ser tirada a caixa de câmbio, tá vazando pelo retentor do volante, retentor traseiro do motor, vai ser trocado também. E as outras coisas que eu já tinha mostrado. Vou trocar as abraçadeiras da direção hidráulica. Vou trocar o rolamento desse cubo aqui de roda, tirar esse cubo fora, ver se também ele não foi afetado. Trocar os kits dos amortecedor que estão estralando bastante. Quando esterce fica dando se estivesse dando um soco. Estão travando. E é isso, pessoal. Um vídeo curto só para manter vocês atualizados do manutenção da Paraty. E dar aquele talento no cofre, né? Que vocês veem que tá muito sujo, cheio de barro isso aqui. Então antes de continuar com a manutenção, dar uma lavada aqui e deixar tudo limpo, show de bola. Beleza? Até mais, até os próximos vídeos. Falou, tchau, tchau.